Boa noite, galera. Boa noite a todos os ouvintes aí do Alta Frequência, do programa da Rádio Nova Bay Web. Eu estou aqui ao telefone com o cara que tudo que ele canta, ele faz sucesso. É a voz única. Esse veio assim, ele veio, chegou, ficou e continua. Boa noite, Odaí José. Boa noite, Mário. Boa noite aos ouvintes. É uma satisfação muito grande estar conversando com você aqui. Odaí José. Inúmeros sucessos que você já fez, você já cantou, já encantou, já fez, já gravou de tudo, né? Me fala um pouco agora desse seu novo trabalho. Antes você fez o CD16. Vamos falar primeiro desse CD16, aí a gente fala do novo trabalho. Então, Mário, eu estou nesse negócio há 47 anos. Comecei gravando em 1970. Fiz muito sucesso na década de 70. Na década de 70 mesmo, eu compus uma ópera rock, em 77. Depois eu fiz e continuei fazendo meus trabalhos. Eu estou lançando meu 36º disco, mas o dia 16 foi lançado do ano passado. Tem uma música chamada Dia 16. O disco, a capa do disco é super interessante, porque só fala de fatos acontecidos no mundo no dia 16 de qualquer mês, de qualquer ano, e eu nasci no dia 16. Então, quer dizer, uma coisa leva a outra. Você pediu para falar do dia 16, dia 16 foi o CD do ano passado. Exatamente. Agora, esse ano de 2016, né? Você tá aí, exatamente, por coincidência, no ano de 2016, você também está aí com sucessão, né? Que podemos falar que vai, quer dizer, tocar muito, a venda tá, já assim, já está explodindo, já fiquei sabendo, com muitos shows, graças a Deus. Eu tô lançando um CD, Mário, tá em todos os streams, tá tudo, tá nos Napster da vida, no Deezer, no Spotify, tá em todas essas coisas virtuais, tá nas lojas físicas, como Livraria Cultura, tá na Livraria Saraiva, tá na Galeria do Rock, todas as lojas, tem o disco físico e tem no digital, tá aí à disposição, tá disponível para quem quiser ouvir, que é o Gatos e Ratos, que é o disco que nós estamos lançando. Lançamos na semana passada um disco com 10 faixas inéditas. Muito bem, e por coincidência, o seu especial, Odaí José, vai ser em novembro de 2006, no dia 16, que é uma Isso é bom. quarta-feira. Olha que Isso é bom. coincidência, não foi? Então, tá vendo? Não foi? E eu nasci no dia 16. Então, e eu estou olhando aqui no calendário, falei, novembro de 2016, a data eu estou olhando, exatamente, é no dia 16, próxima quarta-feira. A gente vai ter o maior prazer de falar um pouco sobre sua carreira, sobre sua história musical. Então, Mário, eu estou aí, olha, como te falei, fazendo disco desde o ano de 1970. Gravei meu primeiro disco, uma música chamada Minhas Coisas, que fez muito sucesso na época. Depois eu fiz Vou Tirar Você Desse Lugar, fiz Esta Noite Você Vai Ter Que Ser Minha. E na década de 70 eu devo ter feito uns 40 sucessos, que o povo canta até hoje. A música é Pare de Tomar a Pílula, A Noite Mais Linda do Mundo. Enfim, eu estou fazendo disco até hoje. Eu gosto de estar sempre fazendo disco, que é o que eu sei fazer, é a única coisa que eu faço. Sou compositor, sou músico. Então, estamos aí. É bom falar com você e falar de todo esse percurso do meu trabalho e falar do disco novo. Exatamente, que é o Gatos e E Ratos. Ratos. É. A capa, as pessoas podem ir na internet, vai ver a capa, você. A capa é um gato com um rato na capa. É uma capa muito interessante. É um disco que tem 10 faixas que fala, remete. Eu sou um cronista musical, fala da situação que nós vivemos socialmente, econômica e política no Brasil nesse momento. Muito bem. Odaí José, como eu estava falando do dia 16, né, 2016, do dia 16, eu queria que você falasse um pouco, se você puder, qual é a opinião do Odaí José, cantor, compositor, sobre a atual música do nosso país? Assim, porque tem muitas coisas que estão, por exemplo, o sertanejo virou forró, entendeu? As músicas românticas virou brega, né? Então, Odaí José me falaram que era da Jovem Guarda. Quer dizer, cada um tem uma opinião sobre cada um e assim os artistas acabam sendo desvalorizados. Eu acho assim, sabe, Mário? Eu acho que a música do Brasil, o compositor brasileiro, ele é muito talentoso.
Mas eu acho que o que eu vou falar aqui não é para ofender ninguém, mas eu acho assim, inclusive eu quero ser uma alternativa. Eu estou fazendo um disco, eu faço disco, por exemplo, Gatos e Ratos, como o Dia 16, eu faço disco, sou eu e minha banda. Eu de guitarra, mais um guitarrista, um baixo, uma bateria e um teclado. É assim que eu me apresento pelo Brasil, eu não carrego orquestra, eu no órgão e tal. É tipo uma banda de vamos dizer assim, uma banda de rock. Eu quero ser uma coisa alternativa, justamente por isso. O compositor brasileiro, ele tem talento, mas ultimamente, me desculpe os ouvintes se acharem que eu estou sendo pretensioso, mas me desculpe, mas as músicas ultimamente estão deixando a desejar. O compositor está fazendo música para durar 15 dias, ou para durar 2 horas. Está fazendo música, mas o compositor tem a responsabilidade de fazer coisa melhor. E eu, pelo menos, eu com 68 anos de idade, estou tentando dar ao jovem, que eu faço música para jovem. Eu faço música para pessoas jovens de cabeça, jovens de corpo. Eu não gosto de gente antiga. Esse pensamento antigo de conservador, ah, aquele cara, isso pode, isso não pode. Tá. Gente conservadora, eu estou fora. Eu sou uma pessoa que escrevo para gente de cabeça jovem. Então é o seguinte, o compositor tem a obrigação de fazer coisa de qualidade. E me desculpe, eu não estou vendo isso na música popular brasileira com muita frequência, não. É isso aí. E concordo com você, concordo com você. O sertanejo é forró. É. O cara que fala de amor é brega. Que brega? Brega é coisa, é chamar a música do cara de mau gosto, tem que parar com isso. Os meus colegas meus, tenho colegas meus que dizem, eu sou um cantor brega, a festa do brega. Que festa do brega, rapaz? Isso é coisa de mau gosto. O resgate do brega. Eu tenho alguns amigos meus, tudo deles é brega. É a noite do brega, é o almoço do brega, é a janta do brega. Eu disse, para com isso, para com isso. Só faz música com qualidade, porque esse negócio de brega é coisa. Você está dizendo para as pessoas que você faz uma coisa ruim. É só ir no dicionário. Não, e no programa da rádio, a gente tem um quadro no domingo e na segunda-feira, que é o Amigos do Brega. É assim, é o nome, né? Até, não sei porque, assim... Eu sei que existe a mídia do Brasil, eu sei que existe uma teimosia na mídia de dizer que brega é um estilo de música. E não é. Uhum. Eu vou morrer... Eu tenho amigos meus que dizem que é. Eu tenho colegas que dizem, não, Deus, está muito enganado, que a música brega existe. Não existe coisa nenhuma. Brega é uma coisa que define como uma coisa de mau gosto. Então, se alguém quer que a música dele seja de mau gosto, é um problema dele. Eu não quero que a minha seja de mau gosto. Uhum. Pelo menos eu procuro fazer o melhor que posso. Isso aí. Olha só, aí tinha foi na segunda-feira, estava tendo um especial com o Roberto Miller, que você deve conhecer, já ouviu falar. Um grande cantor. Exatamente. Que breve. Aí Exatamente. Aí um cara manda uma mensagem para mim no WhatsApp e disse, Mari, em vez de você levar... Outro artista, ele falou o nome, né, até da cantora que hoje é apresentadora da Globo, podemos falar assim. Você vai levar esse cara, esse brega? Eu falei, cara, ele não é brega, o cara é romântico. Não confunda romantismo com breguice. Breguice é o que você está falando. Você é brega por comparar o romantismo, o amor, com brega. Você sabe qual é o problema? Assim, as pessoas não entendem, mas assim, houve uma época no Brasil que se fazia música que você chama de Jovem Guarda. Eram os caras que tocavam guitarra, que é o que eu faço. Aí você disse, você é cantor da Jovem Guarda? Não, eu comecei bem depois. Eu via o programa da Jovem Guarda, o programa do Roberto, na televisão, eu era criança. Eu comecei gravando em 70. Roberto já nem tinha mais programa de Jovem Guarda. Agora, acontece assim, eram músicas jovens. Você tinha o Roberto Carlos, você tinha o Renato Barros, você tinha esse pessoal, o Raul Seixas, você tinha o Odair José, fazia uma coisa jovem, com qualidade. Vanderlei Cardoso também, né, na época. Exatamente, em determinado momento, deixa eu ver o que eu vou te falar, você nunca ouviu isso na vida, porque é a primeira vez que eu também vou falar. Uhum. Em determinado momento, uma pessoa que eu, inclusive, conheci ele antes dele fazer sucesso no Brasil, chamado Julio Iglesias, fez sucesso no Brasil. E ele cantava bolero, porque na América Latina só se canta bolero. É o ritmo uhum. deles, como no Brasil, no Rio de Janeiro, é samba. Na América Latina é bolero. O Julio Iglesias veio para o Brasil e fez muito sucesso cantando bolero. O Roberto Carlos, incomodado com o Julio Iglesias, começou a cantar bolero também. Aí o Brasil virou um país de bolero. Aí veio essa história do brega. Ah, então tá certo. Então, porque na verdade o Roberto Miller canta é um bolero. É, exatamente o que a Dagmar Pereira falou. Que é o Julio Iglesias canta, que é o Roberto Carlos canta. O Roberto Carlos canta bolero. Uhum. Desde a época do Julio Iglesias.
para competir com o Rudy Gerson, ele começou a fazer igual. Aí ficou esse bando de bolero no Brasil. E eu infelizmente, eu gosto de bolero, mas não gosto de cantar bolero. É isso aí. Então, você quer deixar o seu telefone para contato, para as pessoas que quiserem contratar você? As pessoas acham pelo Facebook, Mário, eu te agradeço. As pessoas acham por aí, eu não costumo deixar o telefone, porque não sou eu que vendo show. Tá vendo? Ah, tudo bem. Então, quer dizer, são outras pessoas. Mas eu te agradeço a oportunidade de te conhecer ainda aqui por telefone, falar no seu programa e poder falar esse monte de besteira que eu falei aí. Não, foi um prazer enorme. Não, tá ótimo. Muito obrigada. A Rádio Nova Bahia Web, que agradece a sua presença, o seu carinho com a gente. Muito obrigada. Procura aí, Mário, na internet que você vai achar. O Gato de Rato toca muito. Já procurei, já baixei, já ouvi. A gente vai tocar muito no dia do seu especial. Pode ter certeza. Então, valeu, muito obrigada, Daí José. Um abração, querida. Valeu, tchau.